Olá pessoal, Vinícius Fernandes aqui. Um dos vídeos que eu mais estou com vontade de fazer, que é sobre coleção de discos de vinil. Eu já gravei um vídeo sobre coleção de discos de vinil, mas tem muito tempo já, então já tem muita novidade, está muito mais legal agora. Não é uma coleção gigante que eu vou ficar andando aqui, mostrando prateleiras e prateleiras. Minha coleção se resume a isto, simplória. Existem mais discos de vinil aqui em casa, mas eu não considero que são da minha coleção, então eu nem coloco aí. São até discos que... depois eu vou fazer rolo aí e passar pra frente, né? Esses aqui são os que eu não pretendo passar, com exceção de um que eu ainda não sei. Aí vocês vão ficar sabendo depois qual é, que eu vou mostrar todos os meus discos. Então, galera, eu acabei de fazer um vídeo que eu tirei meus discos de vinil de um outro móvel, que era um móvel que eles entravam assim, né? Meus discos entravam assim, ficavam um em cima do outro. Isso não é bom, né? Ficar um disco em cima do outro, porque o peso faz marcar, né? Fica aquela marca, aquele círculo, né? Não é bom armazenar assim, e também porque é ruim de você pegar, né? Assim fica que nem uma loja, fica que nem nas feiras de discos, né? A gente vai passando e dá aquele prazer, né, de escolher. Então vamos lá, bora mostrar um por um. Aí galera, essa é a visão que eu quero que vocês tenham. E esse móvelzinho novo aqui ajudou bastante para que isso fosse possível. Ó, vou começar com esse aqui, que é o principal. Tudo começa aqui, galera. Olha, The Soundhouse Tapes Iron Maiden, cópia original do disco aí de 3 músicas que fez a banda estourar. Se não fosse ele, não existiria esse e nem nada que a gente conheceu depois. Ó, disco autografado por Paul Di'Anno e Mr. Steve Harris. Cópia original, capa original, o disco aqui original e esse papelzinho que vinha com o preço do disco. O disco era a coisa mais barata aqui, pelo que me parece é 1,20 libras esterlinas. E a camisa era mais cara do que o próprio disco, que hoje esse disco é a coisa mais cara que tem, né? E eu não sou rico, galera, mas eu sou um dos únicos brasileiros que o tem. Esse é o único disco que não é pra ouvir, porque não vale a pena ficar ouvindo uma coisa dessa aqui estragar, né? Vale a pena, vale, mas cada vez que a gente ouve, desgasta. E isso aqui é uma coisa muito rara, não posso ficar desgastando, né? Esse aqui não tem jeito, eu escuto ele em MP3 mesmo. Deixa ele quietinho ali. Aquele é um compacto, né? Agora vamos falar aqui dos full, né? Discos cheios, os grandes. Primeiro do Iron Maiden, né? Até tem um bonequinho do Paul Di'Anno aqui do lado, ó. Foi baseado. A arte foi baseada, né? Ó, a parede no fundo aqui. A lumináriazinha, né? Foi baseado aqui nessa capa. Então tá aí, ó. Disco clássico. Ed com cabelo meio punk. Nessa arte, originalmente, o cabelo dele era só punk. Deu uma mexidinha, misturou com a coisa do cabelo do heavy metal, né? Porque essa é a ideia desse álbum. Meio heavy metal, meio punk, né? Então, é uma capa que nem foi feita pro Iron Maiden, né? Mas o Steve Harris, o empresário lá, o pessoal acabou curtindo e fez essa adaptação. Álbum importantíssimo. Se o Soundhouse Tapes foi importante, esse aqui também teve uma grande importância. Esse aqui fez... aquele possibilitou esse e esse possibilitou tudo que veio pra frente, galera. Muito bom. Todos os álbuns, todos os discos que eu tenho são discos que eu considero muito bons, né? Até certo ponto, não é até o final aqui não, tá? Depois eu vou explicar por quê. Ó, o Killers. E tem discos aqui, galera, que eu comprei na adolescência. Tipo, eu sempre gostei de vinil, desde criança. Já tava o CD, eu sempre tive essa coisa de gostar mais do vinil, ter mais graça, gostar da capa, né? Então esse aqui tem uma capa bem parecida com o primeiro, né? Também tem uma luminária, né? Sempre uma luminária. O Ed parecido. Aquele tá meio feminino. Sempre que eu olho, parece que ele é meio mulher. Tem essa curvinha assim, né? Parece meio feminino, mas é o Ed. Álbum muito bom. A produção aqui ficou... como todos dizem, é verdade. A produção ficou muito melhor
do que o primeiro. Mas o primeiro, eu, se não fosse com a produção que ele tem, eu não gostaria tanto. Ele nasceu para ter aquela produção mesmo. Aí chega Mr. Bruce Dickinson. Deixa eu ver se eu mantenho os discos aqui, ó. É, vou fazer assim, né? The Number of the Beast. Aí, ó. Entrada de Bruce Dickinson. Muito bom, galera. Só tô mostrando mesmo os discos que eu tenho, não vou ficar me aprofundando muito nas músicas, porque depois vou fazer um vídeo assim, falando da discografia, tá? É mais para mostrar os discos mesmo. Ó, depois veio o Peace of Mind. Nem todos os meus discos estão com essa capinha plástica, depois eu tenho que colocar, eu tenho. Os que estão sem eu vou colocar. Ó, Peace of Mind. A maioria dos vinis aqui eu tenho desde adolescente. Eu comprei mesmo com minha mesada, que não era muita. Power Slave é o que é o favorito da maioria das pessoas, não o meu, tá? O meu favorito nem em vinil tem. Ó, deu um spoiler ali meio louco. Deixa eu empurrar aqui pra melhorar. Pronto, agora vai ficar bom. Nem em vinil tem o meu favorito, porque ele não foi lançado mais na época do vinil. É um álbum já de... Meu favorito de 2003, galera, não vou falar qual é não. Foi o primeiro que eu peguei assim, lançando quando eu já era fã. Porque quando eu virei fã, eles já estavam no Brave New World lançado, galera. Então vamos lá. Power Slave, né? Tá aí, ó. Tem uma manchinha aqui, mas eu não ligo, não tá me incomodando. Ele tá tocando direitinho. Esse aqui é um dos que tá em melhor estado, que é o Somewhere in Time. Muito bom esse álbum. E capa, tudo. Pô, esse aqui, se não for em vinil, não vale a pena. Tem que ter o vinil. Eu tenho o CD, mas não adiantaria eu ter só o CD. Tem que ter o vinil, porque só pela arte... Tanto detalhe pequenininho, galera, que tu não vê no CD. Ó, Seven Son of a Seven Son. Sétimo filho do sétimo filho. Eu não sou daquele colecionador chato, assim, tipo, ah... Se aquele não tá em tão bom estado, pô, tem que conseguir um perfeito. Não, tá bom, sim. Não tá avacalhado, pra mim tá bom, galera. No Pray for the Dying... Quando a banda começou, eu queria ir para aquela coisa das origens, mas errou! Os fãs não curtiram muito. Aqui continuou essa mesma ideia, né? Um disco duplo. Primeiro álbum do Iron Maiden que foi lançado em vinil duplo. Depois eles lançaram outros em vinil duplo, ou até triplo, né? Esses álbuns mais atuais, muito longos. Mas aí já estamos na era que nem CD mais é, né? Já é a era... dos streamings, mas ainda se lança os vinis. Todos os discos do Iron Maiden tem vinil. E esse álbum, mesmo sendo duplo, se pegar e juntar com esse, dá pra montar um álbum muito bom, galera. Eu quero fazer um dia um vídeo sobre isso. No Prayer for the Dark. Uma coisa assim, né? Vira um álbum só. Aí os de estúdio, né, acabaram, né? O Iron Maiden lançou exclusivamente em vinil. Na época que lançava em vinil mesmo, acho que foi até aqui. Eu acho que Fear of the Dark já saiu, já tinha CD, galera. Mas daqui pra frente, tipo, fase Blaze, não é que eu não tenho, porque eu não gosto. Eu adoro Blaze. Eu gosto dos discos com ele, que a galera não curte. Eu adoro os dois com ele. Mas daqui pra frente já começou a sair muito mais em CD mesmo, né? Até saiu LP, mas esses como já são um som mais moderno de gravação, eu não me importo de ter em vinil, né? Eu não tenho essa necessidade de querer ouvi-los com aquele ruidinho. Eu acho que não combina tanto de ouvir em vinil aqueles. Aqueles eu já gosto de ouvir logo direto no CD mesmo. Então até aqui eu gosto de ouvir mais no vinil, com aquela sujeira. E agora os ao vivo. Made in Japan, né? Muita gente chama de Made in Japan. Made in Japan. Só cinco musiquinhas, mas é muito bom, galera. Pô, esse é um dos que eu mais gosto de ouvir em vinil, com aquela sujeirinha.
Ah, sabe qual que eu mais gosto de ouvir em vinil? E esse especialmente, eu só gosto de ouvir em vinil, o No Proof of the Dying. Ele tem uma coisa especial para mim em vinil. Aí na ordem dos ao vivo, dos que eu tenho, né? Live After Death. Live After Death. Que capa bonita, hein? Pô, esse é muito bom. Para mim, os essenciais são Live After Death e o Rock in Rio. Só que Rock in Rio, claro, em CD mesmo. Deve até existir o LP, né? Mas é mais para colecionador. Deve, nem sei se tem. Aí, galera, aqui tem até um que eu vou trocar a ordem aqui, tá errada. Eu tô nos ao vivo, né? Então agora é a Real Dead One. Olha, essa capa é bonita também, né? Isso aqui só tem músicas da. Até o The Number of the Beast. Três primeiros álbuns. Aí depois teve a Real Live. Não, foi antes a Real Live, depois a Real Dead. Eu não lembro qual foi a ordem, mas a Real Live, que tem as músicas de depois do The Number of the Beast. Até o Fear of the Dark, se não me engano. Mas eu só tenho esse. Esse aqui tá aqui, eu comprei, mas eu não ligo muito pra ele, na verdade. Como eu falei, pra mim só basta Rock in Rio e o Live After Death e o Rock in Rio, que eu tenho Rock in Rio em CD já. Tá até aqui do lado no meu móvel de CD, mas depois eu vou falar dos CDs, galera. CD eu tenho muito. Tá até aqui, bem do ladinho aqui o móvel de CD. Esse aqui talvez um dia eu me desfaça, não sei, porque esse eu não tenho tanta vontade de ouvir, não, mas tá aí. Esse eu tenho. Tô na dúvida. E agora, aqui é um EP, né? Mais um EP. Tem The Sound House Tapes e tem esse. Só que eu não posso meter o Sound House Tapes aqui porque ele tá emoldurado. Então, esse aqui eu não me desfaço, principalmente pela arte. Olha que coisa bonita. Esse eu nem ouço muito, mas é uma coisa bonita demais aí, só mais pela capa mesmo. Agora, ó, para vocês verem. Agora são relacionados, né, a Iron Maiden. Agora vem Wolfsbane. Olha aí. Esse tá novinho, galera. Live Fast, Die Fast. Engraçado que essa é a capa de trás. Essa é a da frente. Mas essa. Isso tá trocado, né? Isso aqui que tinha que ser a capa de trás, né? Essa aqui que era pra ser a capa da frente. Olha o mascote deles aqui, o lobo. E a banda aqui em desenho. Pô, muito melhor isso aqui pra ser a capa. Mas a capa é essa. Muito bom esse álbum. Caramba, esse álbum, galera, é incrível. Ouçam. Aqui agora é um EP, né? Três musiquinhas. Poderia ser um compacto, né? Compacto simples. Agora o Gog Magog, esse eu também eu tenho mais assim por ser uma raridade. É autografado pelo Mr. Paul Di'Anno. Nada de Dayano, tá, galera? Di'Anno, Di'Anno. Olha só. É uma super banda aí que não deu certo. Mas tem o Mr. Paul Di'Anno, esqueceram de botar o tracinho aqui. Neil Murray, não tem nada. Ele não é parente do Dave, não, tá? Yannick, né? Yannick Gers, escrito com C, né? Assim, K. Clive Burr, ou Clive, é Clive? Clive, às vezes eu fico na dúvida. E tal de Peter Willis. Olha que doideira. Yannick tocou junto com Paul e Clive, galera. Isso aqui é raridade. Tá em ótimo estado. I Will Be There. Também poderia ser um compacto simples. Tem poucas músicas aqui. Não chega. Não é que nem mostra a lista das músicas. Isso aqui. Vou ter que puxar aqui, galera. Ó. De 85. Deixa eu ver se ele mostra. Aqui só tem a música I Will Be There, pelo que me parece. E do outro lado tem duas. São três. Galera, tem músicas aqui desse disco que, se vocês ouvirem, vocês vão ver coisas que depois vocês ouviram
no Iron Maiden. Vou ver se, opa, esse solo aqui, esse pedacinho aqui, depois o Iron Maiden usou, Yannick Gers levou pra lá, ou coisa do tipo. Raridade. Três musiquinhas, podia ser pequenininho, mas fizeram grandão assim. E agora, Black Sabbath. Não é Black Sabbath não, galera, Black Sabbath. Primeiro, capa clássica com a mulher ali. Muita gente deveria pensar que é o Ozzy, né? Parece que é o Ozzy. Se falasse que era o Ozzy, todo mundo acreditava. E tá aqui. Tem um número aqui. Se a gente não presta atenção, pensa que é o ano, né, do disco. 1871, não. Mas não, também não é tão antigo assim o Black Sabbath, né? Se tu olhar rápido, vai olhar 1971. Mas tá escrito 1871. E esse álbum, ele não é de 71 também. Um pouco antes. Então, do Black Sabbath, só faço questão de ter de estúdio com o Ozzy o primeiro. Que tem a música Black Sabbath, que é o primeiro heavy metal. Depois, eu faço questão de ter um álbum com Dio de estúdio, que é o Heaven and Hell. É isso aí, ó. Heaven and Hell. E ao vivo, o Live Evil, que é interessante a gente ouvir o Dio cantando músicas que foram gravadas com o Ozzy, né? War Pigs é a que ficou mais legal, galera. Eu vou para outro lado aqui. E agora, um disco do Ozzy, Bark at the Moon. É o único solo que eu tenho dele. Muito bom de se ouvir, engraçado. Esse aqui não me dá vontade de querer ter o CD, só o vinil mesmo. E combina ouvir em vinil. Cada um com suas doideiras, né? Agora do Dio, eu tenho aqui o The Last in Line. Dio com seu massacote. Eu quero ter o Holy Dive ainda, mas eu não consegui. Então, por enquanto, só tenho esse. No momento que eu tiver o Holy Dive, talvez eu até me desfaça desse aqui. Porque aqui tem Real Rock, muito boa. The Last in Line. Pô, tem Evil Eyes, cara. Não, esquece. Eu pensei que tinha menos música boa. Não, não, tô enganado. Tem Evil Eyes. Só por Evil Eyes. Agora eu não quero mais me desfazer dele, não. Decidi agora. E aí, né, falou de Black Sabbath, Dio, Rainbow. A banda que o Dio, uma das bandas que o Dio fez parte antes de entrar para o Sabbath. É, teve a banda Elf também, teve aquela época dele antes do Elf, The Electric Elvis, e vários nomes, né. Mas olha aí, esse disco é excelente, galera. Eu já levanto um, já dou spoiler do próximo, né? Pô, o disco tem simplesmente... Ele tem a Long Live Rock and Roll, que é como se fosse o Rock and Roll All Night deles, né? O Running Free deles, aquela bem rock and roll, né? Não curto tanto assim, não, música assim. Eu já curto mais ali, galera. A minha favorita aqui é Gates of Babylon. Tem Kill the King. Essa é um... Caramba, sei lá. É um metal. Tal mesmo assim, muito pesado. E esse disco, acredite, ele ainda é dos anos 70, 78 já tinha metalzão. Quando eu ouvi isso aqui, eu falei, caraca, não, eu não imaginava que já tinha metal mais pesado que o Iron Maiden, antes do primeiro do Iron Maiden. Que o The King é bem pesada, galera. E aqui tem Rainbow Eyes, que é uma balada linda. Essa aqui eu ouvi em vinil, é de chorar, com aquele ruidinho. Incrível. Agora, Rising, outro incrível. Ó, sempre o spoiler ali, ó. Terror Woman, pensei em falar mais alguma coisa? Já começa com Terror Woman. Acabou, não precisa falar mais nada. E, ó, é o seguinte, na verdade tá na ordem trocada, né? Porque eu tava, quando eu tava falando da Kill the King, eu ia falar, não, e olha que o Rainbow ainda tem uma música mais antiga que já tinha esse peso. Esse aqui é antes. Aqui tem A Light in the Black, também é tipo Kill the King. Isso aqui é de 76, galera.
Podemos dizer aí que é tipo um power metal essas músicas. Eu, pra mim, power metal é mais assim, Angra, mas tem uma galera que fala que esse tipo de música assim é power metal. Tem gente até que fala que é influência pro thrash metal, ah, sei lá. Mas pra mim é um metal, metal mesmo pesado já, Light in the Black. E o Rainbow Nail é uma banda que se diz ser de metal. Pra mim essa música é metal, e que o The King também. É que não tinha ainda, né? Tudo era rock, não. Essa definição de metal veio lá para os anos 80, mais, assim, a pessoa fala heavy metal, não sei o que metal, né? Mas aí, ó, tem Stargazer aqui no lado 2 também, Side 2. Muito bom, galera. Stargazer é sinistro. Corrigindo aqui a ordem. Agora, Halloween, Walls of Jericho. Esse valor aqui, é claro que não é o valor em real. Isso aqui é em dólar da época, porque eu importei esse disco. Não sei de que época, mas ele tá em ótimo estado, galera. Esse disco eu não sei quando foi que botaram esse preço, mas ficou, não tirei. Um disco de 85, quando o vocal ainda era o Kai Hansen. Engraçado que é que eles botaram Halloween Song. Kai Hansen, em vez de botar vocal e guitarra, botaram VRRR, vocal, né? Guitarra, GRRR. Michael, não sei o que lá, GRRR. Marcos, em vez de botar bass, é BRRR. E o Ingo, que é drums, botaram DRR. Não sei porque eles botaram isso. Mas, ó, disco muito bom. Ele começa logo com Ride the Sky, porrada. Porradeira do caramba. E muitas músicas boas aí. Tem um aqui que a galera não curte tanto. Inclusive, entre esse e esse já tinham sido lançados os Keepers, né? Eu não me importo de ter os Keepers. Um talvez que eu poderia querer pegar, ainda que eu não tenho, é o Master of the Rings. Mas esse eu tenho em CD já, não ligo muito de tê-lo em vinil. Não penso muito nisso, mas talvez um dia eu queira. Mas olha, é um que a galera não curte muito, mas é bom pra caramba. Pink Bubbles Go Ape. Eu lembro eu adolescente na loja de vinil lá. Eu olhava esse lixo. Eu não sei porque eu falei lixo. Eu olhava esse disco, saiu a palavra lixo sem querer. Eu ficava assim, caramba, que capa curiosa. Capa esquisita. E aí um dia eu fui ouvir, mas já adulto. Então eu fui comprá-lo adulto. E ó, esse tá novinho, hein? Tá novinho, ele tá cheio de coisa aqui, tá pesado. Tem um monte de coisa aqui dentro. Olha só. Ó, Kids of the Century, muito boa, é meio hard rock, né? Já é com... indo pra esse caminho de hard rock, mas ainda antes da mudança de vocalista, né? É lá no Master, aí que... entrou um cara que já era vocal de hard rock, né? E tem muita coisa de hard rock lá. Mas tem muita música boa pra caramba. Essa Going Home, muito boa. Someone's Crying, muito boa. Painkiller. Esse aqui, a capa tá até pintada, galera. Pra vocês verem que eu não sou tão exigente. Alguém pintou aqui. E aqui o céu é meio roxo, né? Pintaram de azul. Mas... tá bonita a capa mesmo, pintada, tá bonita. É um álbum incrível, né? Eu falei que não ia ficar falando muito das músicas, mas... tem álbum que não dá pra não falar. Olha só, esse aqui é o álbum que já começa com Painkiller. Tem Hell Patrol, All Guns Blazing. Olha essa sequência. Little Rebel, Metal Meltdown. Galera, olha, o lado 1 é uma coletânea. Aí o lado 2... tem umas músicas legais, One Shot of Glory, é aquela só pra, não, pra acabar bom, né? Jogar uma boa no final. Tem outras boas aqui, tudo bom. Mas as melhores, lado 1, galera. Lado 1, muito bom. Mercyful Fate, Melissa. Eu tenho outro do Mercyful Fate, mas eu tirei da minha coleção porque... eu vou passar, eu queria mesmo ter o Melissa. Né? Porque ele tem Evil, ele tem Curse of the Pharaohs. Então pronto, e tem a própria música Melissa.
Só de ter essas, eu tinha que ter na minha coleção. E esse aqui... esse aqui, galera, tá até com fita isolante em volta, né? Mas ele é tão underground, esse disco, que é bom até ter assim com fita isolante. Que é o Live on Dead do Slayer. É aquele, né, que é gravado no estúdio, botaram um pessoal fã gritando ali, meia dúzia de fã gritando. Tem um cara que grita assim, acho que é no começo, antes da Black Magic, não sei se é. Mas parece que ele fala, Gas Brás aí. Caraca. É, pô, olha só, Black Magic, Die by the Sword, The Antichrist. Pronto, só por isso aí já tinha que ter na coleção. Gravado em 84, tá falando que é na turnê, né? E exceto uma música ali. Sendo que dizem que tudo foi gravado em estúdio, na verdade. E aí, continuando aqui de Fresh Metal, uma banda nacional, Dorsal Atlântica. Esse é o único que eu queria ter deles, o Dividir e Conquistar, tá em ótimo estado. Eu comprei achando que ele era melhor do que na verdade ele é. Talvez esse depois eu passe. Porque ele... ele tem a música... começa com Tortura e Vitória. Essas eram as que eu conhecia melhor, eu comprei. Essas duas são muito boas. E é bem zoado, assim. Muito tosco. Mas, assim, eu fui... depois ouvi o disco inteiro. Aí tem umas coisas, assim, que falei... ah, pô, começou tão bom, depois... tem umas letras ali, eu nem ligo muito pra letra, mas chega a chamar atenção de tão ruins, assim, mal escritas, né? Tem uma que fala alguma coisa tipo, eu tava no ônibus, pô, e não sei o quê. Parece que a pessoa botou uma criança pra escrever, eu tava no ônibus e não sei o que lá, e sei lá, achei tosco. Eu gosto da tosqueira das primeiras duas, mas é um tosco bom, aí o tosco do resto eu achei meio ruim. Tem que ouvir mais, vai que eu... converto essa ideia, né? Aqui eu mostro o meu mínimo nível de exigência, né? Que é o Black Album. Esse aqui, galera, é o único do metal que eu tenho. Eu nem tenho Master of Puppets, nem nenhum outro. E ele tá faltando a capa. Tá sem capa. Isso aqui é tipo, né, o que vai dentro, né? Que a capa dele é aquela capa preta com a cobra lá, né? Ele é duplo. Um dia eu quero conseguir essa capa com a cobra só. Só a capa, alguém vendendo a capa pura. Pra colocar dentro. Ou talvez eu mesmo imprima que faça, sei lá. Não ligo muito no caso desse aqui. Agora, galera, olha só. Minha banda favorita de Fresh Metal. Minha segunda banda favorita de metal. Primeiro é Iron Maiden, depois é Gore. Não é uma banda muito conhecida. Esse é um. Talvez seja. É o único disco que eu tenho na minha coleção que é um relançamento. Não é o vinil da época. Eu não vejo muita graça ter relançamento. Mas aqui eu quis porque eu tive a oportunidade de ter o disco autografado. Aí eu achei legal ter o vinilzão autografado. Né? Eu também tenho o CD autografado também, se não me engano. Mas os autógrafos estão por dentro. Não estão aqui não. Quando for fazer o vídeo mais detalhado do. Se um dia eu fizer, né, mais detalhado, dos vinis eu mostro. Tem pôster, é pesado. E aqui é o disco remasterizado, a gente ouve detalhes que no disco da época a gente não ouvia. Então é isso aí, galera. E esse aqui é da época, né, na ordem aqui de lançamento. Esse aqui é o segundo álbum deles, eu não tenho o primeiro ainda. Uma vez eu vi no Mercado Livre e compraram. Aí esse aqui já é o terceiro, America Must Be Destroyed. Muito bom, galera. Os dois que são muito bons, mas eu gosto mais desse. Também parece uma coletânea. Tipo, aqui é a 1, 2, 3, 4. Parece coletânea direto. Aqui já não é tão bom. Mas essa Rock and Roll Never Felt So Good é muito boa. Blime é um fresh metal do caramba. The Road Behind é uma baladinha. Por mais que seja uma banda que faz um... ali uma coisa meio cômica, né? Essa The Road Behind é uma coisa bonita. É uma coisa emocionante. E aqui... pô, eu nem falei das músicas dele. Deixa eu ver se tem alguma pra eu dizer aqui. Ó, começa com dois fresh do caramba. Aí a 3 é um hard rock, mas é muito legal. Pô, aqui são dois discos. E essas são as que eu destaco, galera. Agora aqui é o metal do Japão.
Talvez seja tá no meu top 10 de bandas favoritas de tudo, tá? Não sei se é a minha terceira banda favorita de todas, ou quarta, quinta, não sei. Eu tenho que definir essa ordem. Mas eu sei Kimetsu, banda do Japão que é puro heavy metal. Os caras têm o visual do Kiss. Visual do Kiss com som puro heavy metal. Primeira música aqui, The End of the Century. Clássico. E a última aqui, Fire After Fire. Muito boa. Essa The End of the Century é muito empolgante, tá? Novinho o disco. Aí aqui tem uns que não ficam aparecendo porque são pequenos, né? São que nem do Soundhouse Tapes, são compactos. São singles. Essa aqui é um hard rock meio balada, Stainless Knight. Tá novinho. E Eldorado também, outra música que é tipo um hard rock, mas é um pouquinho mais heavy metal. Não é tão hard rock quanto Stainless Knight. Muito boas as músicas. Agora, olha essa aqui, é uma banda meio hard rock, meio heavy metal também. É 44 Magnum. Eu chamo aqui na minha mente de 44 Magnum. Não podem falar Black Sabbath, mas eu posso falar 44 Magnum. Ai, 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 mas é 44 Magnum. Primeira vez que eu falo 44 Magnum, porque eu quis falar certo aqui pro vídeo. É agora que eu observei que vem um 44 escrito aqui. Eu nem tinha percebido. Esse álbum é muito bom. Street Rock'n'Roller. É a banda, os caras tudo bêbado ali com as mulheres e alguém chegando assim, tipo, caramba. Caramba, que bagunça, né? O cara aí com a guitarra toda aqui desmontada, ali, cheia de lata de bebida no chão. Uma iluminação péssima essa capa, não dá pra entender muito o que tá ali, né? Que mostra. Os caras usaram todos os nomes gringos, né? Paul, Jimmy, Ben, Joe. Mas nada a ver, né? Na verdade, eles usavam codinomes gringos, mas os nomes deles estão em parênteses, né? Tatsuya, Sotashi, Hiro, Nori, Satoshi. Galera, um disco que eu quero muito ter aqui de heavy metal japonês é do X-Japan. Na verdade, essa aqui não é minha terceira banda favorita, o Seikimatsu, não é? Porque primeiro é o X-Japan, mas porque não tem nenhum disco deles, é muito caro. Eu quero ainda ter o Blue Blood, muito bom. E alguns outros, porque é muito caro. As músicas aqui, destaques: a música Lockout, ela é um hard rock. Tem uma outra que é muito boa, do lado B. Escute essa. Essa é heavy metal. Heavy metal do caramba. Você pode até chamar de power metal. Too Late to Hide. Acabou o heavy metal. Foi até aqui heavy metal e bandas associadas, né? E agora, hard rock. Aqui é o Kiss. Primeiro álbum. Fabricação no Brasil. Isso aqui, 74. 10 anos antes do Rock in Rio, já se lançava no Brasil discos de rock internacionais. Bandas internacionais. Love Gun. Animalize. Só tenho os três do Kiss. Destaque. Strutter, essa música, galera, ela é. Esse álbum todo parece que tá tudo lento, né? Porque aqui o rock ainda não era gravado com o peso, né? Tanto que quando lançou a Live One, que o pessoal viu como as músicas eram para ser ouvidas, né? A Live One, Live Two, o Three também, né? Que o vinil é raríssimo. Inclusive eu tinha, mas eu vendi. Que eu prefiro em CD mesmo. É muito raro. Então, assim, a live a gente ouve como realmente as músicas eram para ser, né? Mas Strutter, eu até tô acostumado com a versão dela de estúdio. Muito boa. Aqui é ruim da gente ler o nome das músicas, né? Ó, tem Cold Gin, destaque também. Black Diamond, clássicos. Love Gun, a capa feita pelo mesmo desenhista que faz as capas, fez algumas capas do Manowar, né? Eu curto o jeito de desenhar desse cara. Aqui tem a própria Love Gun, muito boa. Esse também não sei se eu vou manter muito comigo, não. Eu acho que eu gostei mais por causa da capa, tem muita música uau, assim, nele não. Que isso realmente é a melhor coisa, são os ao vivo, né? Mas olha aí. Heavens on Fire, muito boa. E assim, por nome, não tem nenhuma muito marcante, não, aí.
Mas essa Freezing the Night é boa. Eu vou estar falando de ao vivo aqui. Me remete muito àquele Animalize, o DVD, né? O VHS, o vídeo, né? O ao vivo ali. Que inclusive eu mesmo ripei o áudio do DVD na minha adolescência para ficar ouvindo. O track listing do ao vivo é excelente, galera. Muito mais do que o de estúdio aqui, galera. Que algumas músicas entraram lá para aquele ao vivo, mas... Esse também, eu, olhando agora, se for para manter mesmo algum, é só o primeiro. Agora eu tô vendo... Eu tô podendo ter esse momento, né? De olhar direito os meus discos e fazer essa avaliação. Tem disco que eu achei que eu não ia querer ficar, que agora eu vi que eu vou querer ficar. E outros que talvez eu não queira. Agora, olha só, isso aqui eu deixo como hard rock, mas é, tem gente que pode chamar de classic rock, né? Pink Floyd, Dark Side of the Moon. É falar o que sobre ele? É um álbum de 73, não mostra o nome das músicas, não mostra o nome da banda, e é um dos discos mais vendidos. Pô, de tão bom que é, né? Então, aqui, eu vou ter que pegar o disco para poder ler o nome das músicas, ó. Ó, Brief, On the Run, Time, The Great Gig in the Sky. Só, parece coletânea, né? Money, ó, continua a coletânea. E outras. Tem uma música, inclusive, aí que o nome é Brain Damage, né? Que tem até... Tem um projeto do Nico McBrain que ele pegou, fez um trocadilho com esse nome aqui. Que é McBrain Damage. Um negócio assim, galera. Então, esse é o lado A. Muito bom. E aí, no lado B, ele começa continuando essa sequência boa. Tive que tirar do plástico aqui pra poder abrir assim, botar aqui no meio. Vou deixar assim mesmo. Porque o certo era botar aqui dentro, né? Mas... Vai assim mesmo. E olha lá, a gente já tá vendo atrás, né? Meu único disco punk, que é o lendário... Disco do Bad Candies. Muita gente fala sobre a cópia dele, a versão nacional do disco branco e tal, né? Que é raro. Mas o meu não é o branco, eu importei esse aqui, galera. Olha só, eles botaram uma foto como se fosse uma banda dos anos 60. Álbum de 81, ó. Já é um punk meio fora da época, né? Que beleza. Capa simples, não dá pra entender direito, mas é muito legal, muito boa. Fresh Fruit for Rotting Vegetables. Kill the Poor, já começa com uma porradaria. Kill, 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 kill the poor. Muito bom. Drug Me, também muito boa. California Urban Elves. Só empolgação porradeira do caramba. Viva Las Vegas também, pra acabar. Muito bom. É como o Guns N' Roses, né, que foi um hard rock... Fora da época, né? Ali já final dos anos 80, começo dos anos 90. E esse aqui também já é meio atrasado, mas conseguiram aí o sucesso. Eu não tenho nada do Guns N' Roses, não faço questão. Ó, essa banda eu conheci, galera, assim, de recomendação do YouTube. Ó, falando que nem Regis Tadeu, né? YouTube! Olha... Automatic Fine Tuning é o nome da banda e o nome do álbum. Instrumental, galera, progressivo instrumental. Eu tenho... Comprei primeiro o CD, mas... Pô, eu acho que esse som, ele combina mais em ouvir em vinil. Então, eu acabei comprando depois o vinil também, mesmo sendo caro. É muito raro, galera, isso aqui. Muito bom. E tem coisas aqui meio Iron Maiden, galera. Tem coisa meio que lembra Iron Maiden. Se bem que isso aqui é mais antigo. Isso aqui é dos anos 70. Será que o Mr. Steve Harris ouviu isso aqui? Porque tem coisa que eu ouço ali e eu falo, não é possível. Steve Harris ouviu isso. Tem muita coisa que parece que influenciou a Iron Maiden. Guitarras dobradas. Ah, tem uns baixos lá também. Então, é isso, galera. São poucas músicas porque... É, a primeira tem 14 minutos e 29. Ouça essa, faixa 1... É, a 2, não tanto, eu gosto de uma de cada lado, né, que é a faixa 1 de 14 e 29, e a faixa 1 do lado 2, lado B, né, que é uma música de 15 minutos e 45. Essas são os destaques aí, as grandes.
Agora é uma bagunça. Tipo, minha coleção mesmo é tipo até aqui. Eu considero assim a parte mais forte dela, né? O heavy metal, hard rock, essas coisas, né? Coleção, vamos dizer, mais séria. A parte mais séria. Sendo que tem uns aqui que eu vou reconsiderar ainda, vou ver o que eu vou fazer. Aqui já é uma bagunça. Esse aqui já tá assim, porque sempre eu gosto de mostrar esse disco nos meus canais, aí ficar mostrando isso aqui toda hora pode dar ruim no vídeo aí, né? Tá aqui essa fita isolante aqui no plástico, né? Claro que não na capa. Mas é o primeiro dos Mamonas Assassinos. Tem heavy metal aí também, hein? Influências de heavy metal. Agora é a parte que tem menos a ver com o canal. Legião Urbana, que era da minha mãe. Aí eu fiquei, porque era da minha mãe, que ainda tá viva, ainda bem. E esse aqui também era dela. Os dois estão escritos o nome dela aqui, Márcia. Lulu Santos. Eu quis colocar aqui porque eu gosto desses discos. Ó, eu vou falar um pouquinho desses discos também. Já tô falando, vamos falar. Quem tá aqui até agora é só continuar assistindo, né? A gente não gosta só de metal. A gente não pode ser tão preso. Esse disco, ele é uma coletânea, né? Que não adianta falar o nome de uma música, de outra. Todas aqui, tirando Sabão Cracrá e Sabre de Sol, tudo clássico, só musicão. Esse aqui eu não me desfaço não, mas daqui pra trás era da minha mãe. Também não mostro os nomes das músicas, mas olha só, é o disco 2, Legião Urbana 2. Isso é uma coisa meio anti-marketing, né? Fazer disco que a pessoa quer comprar por causa de uma música, por causa de duas na época lá, né? Época de rádio, que a gente conhecia as músicas pela rádio. E a pessoa não sabia qual era a música que tinha. Tinha que ficar, qual é a música que tem desse, né? Mas, ó, aqui tem... Deixa eu ver uma aqui que eu acho que eu mais gosto. Eduardo e Mônica, Tempo Perdido, Índios. Galera, essa é minha favorita. Se tem três que eu gosto muito, já vale a pena pra ter o vinil. Pra CD eu sou um pouco mais exigente. Assim, tem que ter umas quatro, cinco. É coisas da cabeça de cada colecionador, né? Esse aqui, ó, vamos ver. Ó, Como Uma Onda. Eu tô falando disso no canal de metal, galera. Eu vou falar. Como Uma Onda é boa. Assume Que Gosta. De Repente Califórnia é boa. Último Romântico. Certas Coisas. Um Certo Alguém. Pô, nas aulas de guitarra eu tocava essa aí, o professor passava essa aí. Tem até bastante música boa aí nesse disco, hein? Por isso que tá na minha coleção. Os do Michael Jackson ainda não coloquei na ordem certa. Aqui tá mais novinho, né? Com certeza esse aqui vem antes desse aqui. Esse aqui também ele tá novinho. É, não arrumei ainda. Deixa eu ajeitar aqui, dando spoiler geral, galera. Que eu ainda tô arrumando. Eu acabei de passar meus discos pra esse móvel novo. E não estão na ordem muito certinha ainda. Agora eu acho que estão, vamos ver. Eu tô em dúvida da ordem dos dois primeiros aqui, mas vamos lá. Eu gosto muito mais dos álbuns do Michael Jackson criança, tá? Então eu tenho muito de criança. O Got To Be There, Ain't No Sunshine. São músicas que eram de compositores, né? Ele não escrevia nessa época. Essa música depois ela foi regravada pelo... Também tão bem pelo Lighthouse Family. Eu tenho em CD. Gosto muito das duas versões. I Wanna Be Where You Are. Muito bonita. Got To Be There. Muito bom, galera. Depois eu vejo se tá na ordem certa, se é esse primeiro ou se é o Bean primeiro. Esse tá novinho, olha só, mal foi tirado do plástico. Esse plástico aqui parece até que nunca foi tirado daqui. Esse é de 72, galera. Começa com a faixa título, depois tem a Greatest Show on Earth, que eu adoro. Tem My Girl, que é muito conhecida com a outro intérprete, né? Mas eu gosto com ele também. Tá certa a ordem, porque esse aqui é 71, é. E aí, olha só, esse aqui, galera, esse aqui, a capa é essa. Music and Me, tu vê que ele já tá maiorzinho, com certeza estamos na ordem certa aqui. Tem a música Rap e a Too Young, uma sequência linda. Ouçam essas duas, e a Music and Me. Tem aqui o Off the Wall, ó a sequência aí, na ordem Off the Wall, Bad e Thriller. Na ordem errada, né? Que é Off the Wall, Thriller e Bad. É. Os três muito bons. Na minha coleção aqui eu tenho dois discos que foram dos mais vendidos, né? Que eu já mostrei o do Pink Floyd. E eu tenho o Thriller aqui, que também é um dos mais vendidos, né? Dos do Michael Jackson eu tenho aqui, eu gosto primeiro dos dele criança, né? E desses três, a tríade aqui dos primeiros da fase adulta, o Thriller talvez seja o que eu menos gosto. O pessoal acha que ele é mais do que ele é.
Então, olha só, Off the Wall. Vou ter que virar de cabeça pra baixo. Ah, porque esse disco, esse eu tenho que mostrar uma coisa. Esse aqui tu tem que tirar do plástico mesmo pra poder ver a arte, a foto, né? Completa. Ele abre assim, ó. Então a gente vê o Michael completo. Sabia dessa? E a versão de CD, se não me engano, não é a cara dele. É tipo só as pernas. Eu tenho o CD aí. Só que eu não vou pegar agora pra comparar, não. Então, olha só, vamos ver aqui a lista das músicas rapidinho e falar de algumas aqui. Tem que virar de cabeça pra baixo pra olhar. Don't Stop Till You Get Enough, que é a música do vídeo show, né? Boa, Rock With You muito boa. A faixa Off The Wall, pra mim, talvez seja a favorita. She's Out Of My Life é uma balada bonita. Agora o Thriller, vamos ver se ele é tudo isso mesmo, galera. Wanna Be Starting Something é uma música chata. Tinha que ter 2 minutos. Ela é esticada até uns 5 e pouco, sei lá. É muito chata, só fica naquela coisa ali, enjoada. Aí depois melhora. The Girl Is Mine é legal. Aí tem a sequência aqui. Essa, tô vendo que ele é bom. É que ele começa meio ruim, mas olha só. Depois vem a Thriller. É uma música que revolucionou mais pelo videoclipe, né? Mas vem uma sequência aqui, galera, de 3 muito boas. Beat It, Billie Jean e Human Nature. Pra maioria, essa sequência de 4 é o que definiu esse álbum ser um sucesso, né? Mas tem uma música que eu mais gosto, que foi gravada pra entrar pra esse álbum. Michael Jackson faria narração, né, no filme ET, e entraria uma música dele na trilha sonora, que o nome dela é Someone in the Dark. Era pra entrar no Thriller, depois entrou na versão de CD relançada, né, comemorativa. E pra mim é a música mais bonita. E não entrou no álbum. Se estivesse aqui, aí eu ia falar, pô, Thriller é um dos meus favoritos. Por causa de uma música, se ela tivesse aqui. Aí vem o Bad, né? É que ele já clareou a pele. Começa com a faixa título, boa. Eu gosto mais da Bad, que é a título daqui, do que a Thriller, que é a título do outro, né? The Way You Make Me Feel, muito boa. Speed Demon é como se fosse a I Wanna Be Starting Something desse aqui. Chata pra caramba. A Liberian Girl, muito boa. Ela tem uma coisa exótica. Man in the Mirror, lindíssima. I Just Can't Stop Loving You, muito boa. Dirty Diana, muito boa. Smooth Criminal, muito boa. É, galera, eu vou falar pra vocês. Dele é adulto pra mim, então esse aqui é o melhor. Porque, pô, aí depois são esses aqui, galera. Agora é pra avacalhar. Esse tem que estar na minha coleção, né? É o disco do Chaves, de infância. Tá até meu nome do meu irmão, que a gente ganhou de presente. Olha aí. E é um disco bom, galera. É bom. Tem a música aí, vem o Chaves, Twin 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 Klein. Madruga é um punk do caramba. Pô, muito bom. É um disco bom, galera. É sério mesmo. Agora tem um aqui que foi a última aquisição, né? Que eu vou ouvir ainda, pra ver se vai ficar na minha coleção meio que de zoeira ou não, vai que eu goste mesmo de verdade. Roberto Leal, galera. Porque aqui tem muitas músicas que influenciaram Mamonas Assassinas. Por exemplo, olha só, Bate o Pé, Rock Vira. Bate o Pé, Rock Vira e Arrebita. Essas 3 aí o Dinho pegou lá e fez vira-vira. Tem uma música que é carimbó português. Eu tenho a esposa que é de Belém do Pará, né? Então lá o negócio é carimbó. E ele fez isso aí, eu achei... A gente tava numa feira de discos, eu olhei e falei, caraca, vou comprar. Ainda não ouvi, porque acabei de comprar esse. Foi R$5, galera, ainda tá escrito na capa. Disco ao vivo. Vou terminar o vídeo tão esperado pra falar dos meus discos de metal e heavy metal. Mas o disco que eu vou ouvir aqui quando eu acabar de gravar é do Roberto Leal. É, não vou ficar pagando de eu sou metaleiro do mal, né? Eu vou ouvir Roberto Leal. Vamos ver se é legal. É isso aí. Então, obrigado por assistir. Se inscreve aí, dá o like, comenta, compartilha. Vou fazer uma sequência de vídeos. Aqui o móvelzão de CD. Ó. Tudo CD, tem 2 móveis desse. Então, eu vou fazer falando dos CDs. CD é muito. Vão ter que ser vários vídeos. Vou fazer por parte. Então, vai acompanhando o canal aí, que tem muita coisa boa pra sair. Tchau! Entre no link na descrição, e aí você vai na parte da pesquisa, marque somente em 90 e pesquise pelo que você quer.